Nesta quinta-feira, a Secretaria Municipal de Saúde de Gurupi realizará uma série de ações voltadas à saúde do homem, que fazem parte da programação especial de campanha Novembro Azul, que traz o tema Cuidar da Saúde para Todos os Homens. Na manhã desta quinta-feira, houve uma programação especial no Centro de Atenção Psicossocial, Álcool e Outras Drogas, no CAPS AD3, com roda de conversa sobre o Novembro Azul com pacientes, atendimento médico e até oficina de beleza. O Ricardo de Jesus é coordenador do projeto e falou da importância da saúde do homem e reforçou o convite para que todos possam se cuidar. Durante o novembro, né, que é voltado justamente para a saúde do homem, a gente tenta trazer essa questão do cuidado e o despertar neles esse cuidado que tem que ter com a saúde. É porque, infelizmente, nós homens, nós não temos esse cuidado tão eficaz que nós deveríamos ter com nossa saúde. Então, o CAPS AD3, né, que é o CAPS que trata a dependência química em si, seja ela em álcool ou em qualquer outro tipo de droga, como nosso público maior, de fato, é homem, né, então, ao longo desse mês, a gente tem trazido ações voltadas a essa conscientização. Então, hoje a gente teve uma roda de conversa com as acadêmicas lá da UNIRG, né? Agora a gente está tendo um café da manhã e em seguida eles vão participar de um corte de cabelo, né? Então a gente está tentando trazer tanto essa parte do cuidado com a saúde mesmo, como essa questão da estética, porque ela também é de suma importância, principalmente para nós homens. Então ao longo dos meses, a gente vai fazer essas atividades. Então semana que vem a gente vai estar levando eles para o laboratório para fazer a coleta de exames, para a gente verificar todo esse quesito da saúde deles. Agora, Ricardo, você como enfermeiro, o pessoal que está em casa, que está assistindo o programa, qual o recado que você dá para aqueles homens que às vezes temem a fazer esse cuidado, a fazer os exames, para cuidar da saúde? Qual o recado que você dá? Que procurem uma unidade básica de saúde, né? Aproveite hoje, por exemplo, as unidades todas elas vão funcionar até as 21 horas da noite, né? Justamente para estender esse horário para que o homem tenha a possibilidade de buscar o atendimento. Então cuide da saúde. Como eu disse, infelizmente nós homens nós não temos esse cuidado, mas nós deveríamos ter, né? Então é essencial e primordial que busque um atendimento médico, é porque o câncer de próstata, ele diagnosticado no início, é uma grande possibilidade de cura e a gente só consegue diagnosticar no início se essa procura também for no início, né? Então o recado de hoje é esse, procure uma unidade básica de saúde para realizar algum tipo de atendimento. A enfermeira Samara Tamires foi uma das palestrantes e enfatizou que muitos homens têm receio de fazer os exames de prevenção e se cuidar. Hoje, aqui no CAPS, nós falamos sobre a importância da prevenção do câncer de próstata. Nós trazemos uma palestra educativa para eles, explicando a importância da prevenção, de fazer os exames quando ele estiver com a idade, né? O exame de sangue e o toque retal, porque os homens eles têm um certo preconceito em relação ao câncer de próstata, em relação a fazer os exames. Então hoje aqui nós trouxemos uma conscientização explicando a importância e explicando que não precisa ter medo, não precisa ter receio para prevenir, porque prevenir é melhor do que tratar. Com o objetivo de facilitar o atendimento a toda a rapaziada, todas as unidades de saúde do município terão funcionamento estendido, das 7 às 21 horas nesta quinta-feira, devido à dificuldade de muitos procurar a unidade, muitas vezes por causa do horário de trabalho. Estarão disponíveis nas unidades atendimento odontológico, atendimento multiprofissional, roda de conversa com os pacientes sobre a saúde do homem, consultas de enfermagem, consultas médicas e realização de teste rápido para o diagnóstico de hepatites B e C, além de solicitação de exames PSA e outras análises clínicas de imagem e vacinação.